Olá, bom dia! Sistema Único de Saúde vai oferecer medicamento para casos leves de Covid-19. Lançado o plano de vacinação nas fronteiras para ampliar a cobertura vacinal em 33 cidades brasileiras. E a partir de hoje, você acompanha uma série de reportagens especiais sobre o programa Calha Norte das Forças Armadas, que leva cidadania para a região amazônica há 37 anos. Segunda-feira, 9 de maio, o Brasil em Dia já está no ar. Horas da manhã, estamos ao vivo também pelas redes sociais. O Ministério da Saúde incorporou o primeiro medicamento para casos leves de Covid-19 no SUS, o Sistema Único de Saúde. O remédio é composto pelos antivirais Nirmatrelvir e Ritonavir e é indicado para pacientes idosos ou adultos imunocomprometidos para evitar a progressão da doença. O Ministério da Saúde tem 180 dias para disponibilizar o medicamento na rede pública. E o Ministério da Saúde lançou o plano de vacinação nas fronteiras para ampliar a cobertura vacinal em 33 cidades brasileiras na região de fronteira. Apenas 12% delas atingiram a meta de cobertura vacinal para pólio e tríplice viral em 2021 e 6% para a vacina febre amarela. Serão priorizadas as vacinas tríplice viral, que é sarampo, caxumba, rubéola, pólio, febre amarela, Covid-19 e influenza. O plano de ação segue até o dia 10 de novembro de 2022. E nesse domingo, dia das mães, a primeira-dama e presidente do Conselho do Programa Pátria Voluntária, Michele Bolsonaro, e a ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Cristiane Brito, fizeram pronunciamento na TV e destacaram os esforços do governo federal em promover ações de desenvolvimento das crianças, de cuidado em relação à família e de proteção às mulheres. Elas lembraram que as mães são prioridade no Auxílio Brasil, nos programas habitacionais e em todos os processos de regularização fundiária. A primeira-dama falou também sobre outras ações do governo voltadas às mães. Outra grande iniciativa para as mães está no programa Renda e Oportunidade, o PRO, que permite o reembolso de gastos com creche ou a liberação do FGTS para ajudar no pagamento de despesas com a educação infantil. O governo federal lançou também o programa Cuida Mais Brasil, com foco na saúde da mulher e na saúde materno-infantil, o que reduzirá as taxas de mortalidade. São mais de 170 milhões de reais investidos para oferecer cuidados às mulheres antes, durante e depois da gravidez. Outro programa destacado pela ministra e pela primeira-dama foi o Mães do Brasil, que promove políticas públicas destinadas à proteção integral da dignidade das mulheres para ampará-las na maternidade, desde a concepção até o cuidado com os filhos. O trabalho é realizado em parceria com as prefeituras, que podem aderir ao programa pelo site que aparece aqui na tela. O Brasil é o maior produtor de soja do mundo. Segundo a Companhia Nacional de Abastecimento, o Brasil deve colher 122 milhões de toneladas do grão nesta safra. E no sábado, o presidente Jair Bolsonaro visitou a Feira Nacional da Soja, a FenaSoja, em Santa Rosa, no Rio Grande do Sul. A Feira Nacional da Soja, a FenaSoja, é realizada em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, importante polo do agronegócio brasileiro. A cidade foi a primeira do país a fazer o cultivo comercial da soja. O presidente Jair Bolsonaro esteve no espaço, que conta com mais de 500 expositores. Uma exposição de voluntários que mostra para o Brasil e para o mundo a força do homem do campo. A FenaSoja recebeu, em 9 dias de evento, mais de 200 mil visitantes. Além de entretenimento e gastronomia, a feira fomenta a economia local. A expectativa é uma movimentação de R$1 bilhão em negócios. O presidente Jair Bolsonaro visitou as colheitadeiras usadas na lavoura de soja. A região noroeste do Rio Grande do Sul, onde fica Santa Rosa, é pioneira na fabricação do equipamento, sendo responsável por 60% de toda a produção no país. Este produtor rural tem 74 anos e vive do campo desde criança. Ele aprovou as novidades trazidas pelos expositores da FenaSoja e disse que vai aproveitá-las em sua fazenda. Hoje a tecnologia ela é tão importante e necessária
para que o agricultor se adapte, porque senão ele não vai acompanhar, principalmente no setor produtivo. O evento também marcou o encerramento da colheita da soja em todo o país. O Brasil é o maior produtor do grão no mundo e é também o maior exportador, sendo responsável por metade de todo o comércio mundial da soja. Segundo a Companhia Nacional de Abastecimento, a Conab, a produção de soja no Brasil deve alcançar 122 milhões de toneladas neste ano. Mesmo essa nossa região do Rio Grande do Sul ter tido uma seca muito forte, a gente perdeu quase 95% da nossa produção de soja, o restante do país se manteve com altos números. Então o Brasil novamente vai ter um recorde de produção. A nossa agricultura, o nosso agronegócio não pode e não vai parar. É o trabalho de vocês, o suor, o empenho, o sacrifício é que mantém a nossa economia de pé. E mais do que isso, nos garante a segurança alimentar. Uma missão do governo brasileiro visitou a Jordânia neste domingo para discutir a venda de fertilizantes à base de potássio e fósforo. Há interesse da Jordânia em fechar parcerias e investimentos com a indústria brasileira. Segundo o ministro da Agricultura, Marcos Montes, o governo da Jordânia também apresentou possibilidades de vender para o Brasil azeites, doces e tâmaras e de comprar produtos brasileiros como óleos vegetais. As trocas comerciais entre os dois países são de 420 milhões de dólares ao ano. E o presidente Jair Bolsonaro esteve na Guiana, onde se reuniu em Georgetown com o presidente Mohamed Ali. Entre os assuntos do encontro está a cooperação dos setores comercial de segurança e petrolífero. Ao chegar a Georgetown, capital da Guiana, o presidente Jair Bolsonaro foi recebido com honras militares e a execução do hino nacional brasileiro. Os chefes dos dois países, acompanhados de representantes de governo, discutiram temas prioritários da agenda bilateral, como comércio, investimentos, infraestrutura, energia, segurança e defesa. Os ministros das Relações Exteriores da Guiana e do Brasil assinaram dois acordos de cooperação na área jurídica para ajudar no enfrentamento a crimes como tráfico de drogas e mineração ilegal. Segundo o presidente da Guiana, em breve será criado um grupo de trabalho com investidores e representantes de governo dos dois países para definir um cronograma de trabalho e avançar na integração de projetos de infraestrutura. O presidente Jair Bolsonaro afirmou que a reunião foi bastante produtiva e que logo novos acordos e soluções devem surgir entre os dois países. Foi uma reunião bastante produtiva. O meu estilo com o presidente da Guiana são muito parecidos. Nós queremos é objetividade, criar logo grupos de trabalho e as soluções começarem a aparecer. Também ressaltou a possibilidade de a Petrobras cooperar na exploração de óleo e gás na Guiana. Na questão de óleo e gás, temos uma gigante brasileira chamada Petrobras, que cada vez mais se torna uma realidade para cooperar com a Guiana. Nos últimos anos, a economia da Guiana cresceu com a descoberta de poços de petróleo. O produto interno bruto do país subiu 43,5% em 2020. Esse cenário já ampliou as relações entre os dois países. O intercâmbio comercial entre Brasil e Guiana mais do que dobrou nos últimos dois anos, passando de 58 milhões de dólares em 2020 para 118 milhões em 2021. O programa Calha Norte das Forças Armadas leva cidadania para a região amazônica há 37 anos. A partir de hoje, você acompanha aqui na TV Brasil uma série especial sobre esse trabalho realizado na Amazônia. Quadras poliesportivas, mercados municipais, centros para idosos. Criado em 1985, o programa Calha Norte é vinculado ao Ministério da Defesa e leva obras de infraestrutura para a região amazônica. Nós temos que facilitar a permanência dessas pessoas nessa área do Brasil, ocupar essa região, desenvolver essa região
por brasileiros. O Calhanorte já atuou em 10 estados brasileiros. O programa beneficiou cerca de 25 milhões de pessoas em 619 municípios. O orçamento vem do Ministério da Defesa e de emendas parlamentares. Para mostrar as ações do programa, percorremos 11 mil quilômetros na Amazônia. A gente percebe que as normas que a gente aplica em outras regiões, elas não são aplicáveis ao norte. Então a gente tem que prever as exceções, tem que prever a internet lenta, tem que prever a sazonalidade do rio para a chegada de material. Você vê o programa Calha Norte em ação, firmando convênios, estabelecendo melhoria de vida na vida das pessoas que estão aqui. Foram 6 dias de viagem, 8 municípios e 3 estados, Acre, Roraima e Amazonas. A comitiva do Ministério da Defesa, do Programa Calha Norte, formada por representantes também de outros ministérios e convidados, terminou sua missão aqui em Assis Brasil, no Acre, na divisa entre Brasil, Peru e Bolívia. O que fica também é o trabalho que eles fazem também social, né, a chamada mão amiga do Estado, onde eles têm uma grande sintonia com as populações indígenas, ribeirinhas. Quando serve aqui, você tem uma responsabilidade de ser também um pouquinho, ser dono de um pouquinho de uma responsabilidade de manter isso aqui. Você pode ver, ler muita coisa, mas não substitui o fato de a gente ir no local e ver aquelas pessoas, brasileiros, militares, que estão lá com as suas famílias, dando a contribuição para a soberania do nosso território brasileiro. Para o general Poti, passar por Assis Brasil também foi uma volta ao passado. Um encontro com um oficial que, recém-saído da academia, se aventurava nesta fronteira amazônica. Poder contribuir para diminuir as dificuldades das pessoas que estão nas áreas mais afastadas, fora dos grandes centros do Brasil. Aí eu falaria da região da Amazônia Legal por inteiro, né, que há um desequilíbrio muito grande na área social e na área econômica, e que a gente tem que olhar com carinho. E amanhã você vai conhecer mais sobre a atuação dos militares brasileiros que levam cidadania e desenvolvimento para a Amazônia. Não perca! A Orquestra Petrobras Sinfônica está em turnê pelo Brasil. No repertório, releituras do velho e bom rock and roll. No lugar da guitarra, violinos elétricos, violoncelos, trompas, flautas e trompetes. O clássico do rock and roll Sweet Child O' Mine, do Guns N' Roses, ganhou uma nova roupagem nas mãos dos músicos da Orquestra Petrobras Sinfônica, que vai fazer uma turnê pelo país durante os meses de maio, junho e julho para celebrar os 35 anos da parceria com a patrocinadora. A primeira apresentação foi na última sexta-feira, aqui no Centro de Convenções Ulisses Guimarães, em Brasília. A orquestra vai passar ainda por Recife, Belo Horizonte, Vitória, Curitiba e São Paulo. Os ingressos custam de R$ 40 a R$ 80 a inteira, com direito a meia entrada. A gerente de patrocínio e eventos da Petrobras lembra que a orquestra também faz diversas apresentações gratuitas e que a estatal e o governo federal vêm apoiando a cultura no país há 35 anos. A gente consegue, a partir desses patrocínios, levar esse acesso até com oficinas, né? E a gente fica por aqui. Para rever as reportagens de hoje, acesse as redes sociais da TV Brasil. Um ótimo início de semana para você e até amanhã.